Olá pessoal, bem-vindo ao Local 7! E bora terminar aquela lateralzona, né? Última parte aí do vídeo, para encerrar logo essa lateralzona e começar logo à frente da Kombi, tá? E a partir de hoje, a partir desse vídeo, pessoal, eu vou sempre colocar um vídeo anterior resumido, tá? No máximo a 40, 30 segundos de vídeo, antes de começar o vídeo atual. Então é isso, sem enrolação, roda a vinheta, fui! Aí um resuminho rápido do vídeo anterior, né? Que eles acompanharam o fechamento, ficou faltando com a solda MIG, né? O lixamento da solda, né? Zerando, fixação da chapa, a chapa de vez. Passei o washprime por baixo, né? E vim em seguida com a massa poliéster bem apertadinho, né? Primeira demão de massa poliéster, né? Na lateral, na parte de baixo, né? Na parte de cima. Um resuminho rápido aí, 40 segundos. E em seguida, já agora no vídeo atual que vocês vão acompanhar, né? Com o taco de 45 centímetros. Usando a lixa 80, a lixa grossa, né? Aí vamos ver o resultado, se vai precisar passar uma outra demão de massa poliéster ou só vim com a massa de retoque. E agora eu tô usando um taco rígido, aquele taco menorzinho, né, com a lixa 80.
Taco menorzinho para desgastar bem, né? A massa poliéster, né? Para desgastar bem, para depois vir novamente com o taco maior. Com a lixa 80, com o taco maior, para nivelar. Pessoal, fazer uma filmagem de longe agora. Sempre filmo de perto, né? Filmar de longe agora. E agora sim usando o taco grande de 45 centímetros. É isso aí, pessoal. Pra finalizar o lixamento aqui, cansa, hein? Cansa o braço, ó. Pode ver que eu posso estourar fazendo assim, ó. Na capa do vídeo. Sempre assim, a mãozinha assim. Porque não é fácil não, viu? Não é fácil não. Eu gosto de lixar na mão, tá? Eu não uso a Roll Kit, tá? Prefiro lixar na mão porque fica retinho, tá? O taco grandão que eu fiz, né? A Roll Kit não tenho prática, né? A Roll Kit é só pra tirar o grosso e depois vir com a lixa de mão, né? Mas como eu já passei uma apertada aí, não tá tendo dificuldade não. O resultado tá ficando bom. Então é isso daí. Depois eu volto aí, pessoal. Voltando na segunda de mão. Tomara que seja a segunda e última de mão, né? Pra finalizar essa lateral aqui. Então, deu aquela lixada boa, né? Vocês acompanharam, mas eu lixei muito mais, né? Eu tenho que lixar mais essa parte aqui, né? Que eu passei errado aqui, né, pessoal? Vou ter que repassar uma outra aqui, né? Alguns detalhinhos também aqui. Eu vou tentar voltar essas partezinhas aqui. E aí, Daniel, que eu já quero finalizar, viu, pessoal? Então eu vou dar uma quebrada com a lixa aqui rapidinho. Deixar aqui com solda essa partezinha aqui que eu comentei com vocês, né? Eu quero finalizar. Aqui tá beleza, viu, pessoal? Aqui eu não vou mexer não, tá? Aqui eu não vou mexer não. Essa parte aqui tá belezinha aí, né? Talvez eu vou dar uma quebrada com a lixa 320 quando finalizar, né? Vou dar uma quebradinha com a lixa 320 em tudo aqui, tá? Mas talvez eu faça alguns reparinhos aqui só. Mas aqui tá bom, tá lisinho, ó. Passei o Wash Prime, acho que não vou mexer não. Passei o Wash Prime, aqui tá lisinho, pessoal. Fazer só acabamento nessa parte de trás, né?
alguns detalhinhos aqui, né? Aqui vou ter que passar uma rapinha de massa nessa parte aqui para igualar, pessoal, que afundou essa partezinha aqui, ó. Eu esmirilei, né? Ela não tá igualando aqui, entendeu? Então vou ter que dar uma esticadinha com a massa aqui, tá? De resto tá certinho. Alguns retoques aqui, né? Vou dar uns pontos de solda aqui também para finalizar essa parte aqui, né? Dar alguns retoques aqui também, tá? E alguns retoquinhos aqui, pessoal, já para finalizar essa lateral toda. Eu acho que a próxima passada, eu passando na manhã, cuidado, eu vou conseguir finalizar essa lateral toda. Falta pouquinho detalhe para finalizar. Mas eu vou fazer esse esquema de solda rapidinho. Que é aqui, que é o furinho aqui, ó, pessoal. Esse furinho aqui e aqui que eu acabei tampando, ó. Vou esmirilhar rapidinho. Aqui tem uma partezinha aberta aqui. Que eu vou dar um pontinho de solda aqui também. Já para massa de finalização, fazer por partes, tá? Fazer pouquinha massa para finalização, finalizar aqui. Finalizou aqui, finalizar essas partes aqui, bem pouquinha. Aí vai fazendo por partes, tá? Passando a massa, depois já vem lixando tudo já, pra finalizar com de vez, tá? Eu coloquei a régua, pessoal. Tá perfeito, tá? Olha isso, pessoal. A régua, vou mostrar de lado pra vocês, ó. Ó. Pessoal, pra não dizer que não tem uma ondulação, tem uma ondulaçãozinha aqui, ó. Ó. Aqui, ó. Nessa parte aqui, que eu vou dar uma esticadinha de massa. Que é aquela ondulaçãozinha lá que vocês viram, né? Mas tá perfeito aqui, ó, pessoal. Tá perfeito. Só vai um pouquinho de massa aqui nesse final aqui, né? Que deu uma ondulaçãozinha pra dentro. Mas tá perfeito, tá? Ó, pessoal, olha isso aqui. Aí, ó. É, aqui tem uma pequena ondulaçãozinha também, ó. É bem na coluna aqui, tá? É bem na coluna aqui. Mas depois eu dou uma desgastada aí com as miradeiras. Eu rebato um pouco aqui pra voltar. Só aí pequenos detalhes. O resto tá perfeitinho, ó, pessoal. Olha isso, tá perfeitinho. Então é isso daí, meus amigos. Passar esse retoque aí, depois eu vou rebatendo, né? Acho que eu vou rebater antes de retocar, viu? Essas partes aí já vou dar uma rebatida. Depois eu venho com a massa de correção pra vocês acompanharem. Pessoal, antes de passar a massa de correção, fazer uns detalhes aqui, tá? Tá com algumas ondulaçãozinhas aqui, ó. Eu rebato com a chave de fenda. Pra quando vir com a massa de correção, vai ficar certinha. Aqui já tá quase 100%, aqui já tá quase perfeito, ó. Já rebati. Aqui, só um pouquinho aqui, ó. Coloco a chave bem na ondulaçãozinha que tá. Dá uma batidinha, ó. Pronto. Tem um pouquinho aqui ainda. Pronto, pessoal. Aqui já tá. Aqui não precisa. Pessoal, vamos dar aquela quebrada que a lixa 80 para vir fazer a passamata de correção. E aí, aí eu tô lixando as partezinhas que eu vou fazer o retoque pra finalizar essa lateral, entendeu? Que eu vou vir com a massa poliéster. Tem que lixar bem com a lixa 80 pra próxima passada de massa ela fixar bem.
E agora estou usando desengraxante, né, que vocês já conhecem, né, para deixar as partes bem limpinhas aí, para em seguida vir com a massa poliéster para retocar. Pessoal, agora passar a massa de correção, tá? Como parte por partes, fazer essa parte de cima primeiro, ó. Fazer essa parte de cima toda aqui primeiro, tá? Vamos ver se dá. Tem que ser rápido, que a massa endurece muito rápido. Vou até colocar a massa razoável aqui, não sei se vai estragar, né? Não dá pra saber. Você queria mexer rapidinho. Será que dá pra você se demorar muito? Mexeu rapidinho, já usa. Vai demorar mais tempo para secar, entendeu? Vamos lá. Pronto, pessoal. Agora. Vamos corrigir aqui, ó, pessoal. Passar aquela mãozinha, né? Vamos fazer aquela pressãozinha aqui para finalizar. E finalizar o lixamento. Aqui, ó. De leve para finalizar, vamos ver o detalhinho. Vamos fazer aqui agora. Aí, apertadinha aqui, aqui as apertadinhas aqui, ó. Aqui apertadinha também, ó. Apertadinha. Aí, ó. Apertadinha, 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 aqui também, ó, apertadinha. Agora aqui, ó, pessoal, começa aqui, ó, aqui, aqui. Thank you.
Pessoal, a última passada, hein? Aí, pessoal, chovendo, já passei, ó, ainda bem que eu passei, já deu tempo de secar, né? Aí esperar aí, né, para a chuva para me lixar, fazer o lixamento aí, encerrar essa lateral. Mas pelo que eu tô vendo aqui, olha isso, ó. Olha isso, já ficou perfeito já a massa de retoque, né, que eu passei nela toda. Caindo a água já dá pra ver, tá vendo? Um paralama também, ó. Olha no paralama, ó. Já ficou perfeito na parte de trás também, pessoal. Aqui vai igualar também, ó, pelo que eu vi, ó. Aqui já vai igualar a lateral aqui. Aqui também, pessoal, ficou perfeito, ó. Olha aqui, ficou perfeito. Então é isso daí, pessoal, fazer o lixamento. Acho que vai dar pra encerrar nessa, hein? É capaz de ficar só uns retoquinhos pra fazer por causa da coluna lá, né? Que a coluna tinha que passar uma massinha a mais, sempre dá aquela sugada pra dentro, né? Mas tá aí. Esperar secar bem, né? Tudo com o wash prime. Passei o wash prime novamente por baixo, né? Nas partes que ficou a chapa exposta, né? Então é isso daí, meus amigos. Pessoal, agora eu vou lixar com o taco grande, 45 centímetros, com a lixa 150, já pra finalizar, né? Vamos ver, né, se essa segunda demão aí deu pra finalizar. Pessoal, pessoal, vou estar aí com o taco pequeno, ó, para dar aquela quebrada boa, né? Vamos que vamos. O tamanho tá aqui, ó. Thank you.
sal, ele chega com o taquinho, tudo. Já endireitou 90%, agora vem com o taco grande para finalizar, tá? Ele tá começando a garoar. Tá 150, tá? Mas no próximo vídeo já vamos começar a frentona, tá? Aí depois que nivelei com o taco pequeno, né, com o taco rígido, pequenininho, agora sim, né, utilizar o taco grande, né, e nivelar as ondulações que ficou do taco pequeno, né, taco de 45 centímetros, para deixar essa lateral zona retona e lisona. Pessoal, puta, passei umas 10 vezes aí, pessoal. Uma apertada, olha isso aqui, pessoal. Olha aí, ó. Tá vendo? Vai ficar poucos detalhinhos pro retalho aqui no comecinho, ó. Quase nada no retalho, por isso que tem que deixar bem, tá vendo? O friso aqui perfeito, ó. A parte de cima aqui perfeita também, pessoal, ó. Um pouquinho de detalhe, mas aqui no meio uma rapinha, ó. Aqui também, pessoal, perfeito. Olha aqui, ó. Perfeito também. Um retalhinho aqui, ó, pessoal, nessa partezinha só. E na saia, pessoal. E aqui, ó, na coluna. Lixei bem a coluna, ficou bem pouquinho, ó. Detalhinho pra fazer, ó. Retoquinho pra fazer, ó. Bem pouquinho. Só pra encerrar aqui, quase não ficou nada, ó. Nessa coluna aqui, só ficou aqui, aqui, ó. Um pouquinho, ó. Quase não ficou nada. Aqui ficou lisinho. Aqui ficou perfeito, pessoal. Onde foi o remendo aqui, ó. Ficou lisinho, não tem retoque nenhum. Então nem vou filmar, tá, pessoal? Já vou encerrar, né? Nossa, mas eu dei umas 10 lixadas, pessoal. Terminando agora, quase de noite, ó. Terminando agora. Nossa, aqui ficou perfeito, pessoal. Nessa parte aqui, ó. Tá? Nessa parte aqui ficou legal, ó. Falta ainda passar 320, tá? Só vou desse retoquinho que eu comentei com vocês. Olha o detalhinho, mas ficou igual essa parte aqui. Aí já quero fazer um retoquinho na traseira, nessa parte de baixo que eu não fiz, né? E já finalizar, né? Daí vai ficar a traseira, essa lateral pronta, a outra lateral pronta e o teto tudo pronto. Aí vai faltar só a frente, né, pessoal? E as duas portas pra jogar o Prime. Vai faltar só a frente, né? E as duas portas aí pra tetão finalizadão, ó. O tetão ficou perfeito, o teto, hein? Olha isso, pessoal. Ficou perfeitão o teto. Onde vai o reg top, ó. Dois tetos reg top, um pequeno e um grande. Então é isso daí. Olá, pessoal. Deu uma cortada no vídeo, finalizando o vídeo, né? Até que enfim terminei uma lateral zona grande da Kombi. Aquela chapa de 18, aquela chapa grossa. Ficou excelente. Ainda ficou faltando uns detalhinhos, né? Que depois eu faço rapidinho, né? E vim com a 320 pra finalizar ela de vez, tá? Então, próximo vídeo, começar a frentona da Kombi, tá? E depois que finalizar tudo, eu vou dar aquela visão geral, né? Na Kombosa. Fazer alguns detalhinhos pra finalizar e vir com o Prime, tá? Jogar o Prime na Kombosa toda. E sem enrolação, né? Roda a vinheta. Até o próximo vídeo. Fui!